You don't understand.
Aqui pra fechar a noite. Primeira vez da minha prima. Tá comendo um stacker triplo. Que ela aguenta, eu confio nela. Com as minhas batatas. Oi? Você foi aonde? No YouTube. É, aí, não tem muito o que mostrar, a gente comendo no Burger King. Olha que bonita a radial. Ah, tem umas casinhas mó feias lá, mas. Mas tem uma Nissan lá. Tem Nissan por aí. Vamos ver se chega até o Nissan. Tá escrito Nissan. Bom. Tchau, gente. Boa noite.